Campionato, l'Atletico Cicciano. Yeah!
questo è il campionato. Vai, vai, dai, ok, non mi mando più. Eu fiquei até doente, eu fiquei até doente, menina. Se eu não mato a saudade, é deixa estar. Saudade mata a gente, saudade mata a gente, menina. Quis saber o que é o desejo, de onde ele vem. Fui até o centro da terra, que é mais além. Procurei uma saída, o amor não tem. Estava ficando louco, louco, louco de querer bem. Chegar até o limite de uma paixão, baldear o oceano com a minha mão, encontrar o sal da vida e a solidão, esgotar o apetite, todo apetite. Ai, oi, oi. A saudade é pra ficar. Aí eu encarei de frente. Aí eu encarei de frente, menina. Se eu ficar na saudade, é deixa estar. Saudade engole a gente. Saudade engole a gente, menina. Ai, amor, miragem minha. A minha linha do horizonte. É monte atrás de monte, é monte. A fonte nunca mais que seca. A saudade ainda somou. Só aquele poço não tem fundo. É o mundo, é o mundo. E dentro é o mundo, é o mundo que me leva. Todo apetite, ai, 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 ai.